Atenção você, morador do bairro Real Copagre, na zona norte de Teresina. O Instituto mudou o nome, né? Eu falei Instituto de Terras do Piauí, mas com a reforma feita pelo governador Rafael Fontelli, se tornou Instituto de Regularização Fundiária e do Patrimônio Imobiliário do Piauí. Ficou um nome mais longo, com mais atribuições. O Instituto foi reforçado, ganhou musculatura, passou a ser mais importante. E a gente vai falar agora de um marco na regularização fundiária urbana, que é a conclusão do primeiro projeto de regularização fundiária urbana de interesse social, que vai beneficiar os moradores do Real Copagre. Seja bem-vindo, 11h58, ainda é bom dia. Bom dia, presidente Rodrigo Cavalcante. Bom dia, Ari. Bom dia a todos que nos assistem pela rádio, pela TV, pela internet, aqui no Grupo Meio Norte. Queria que você falasse desse projeto, por que que ele é um marco, quem ele vai beneficiar, como se chegou a ele. Isso. O INTERP, ele é o órgão do governo do estado do Piauí que executa a política de regularização fundiária. Nós temos três atribuições muito nítidas, né? Que é a identificação e a arrecadação de áreas públicas devolutas, a regularização de ocupações e o reconhecimento de áreas já matriculadas, né? São três atividades já bem claras. Isso tudo acontecendo já há algum tempo, há algumas décadas, sobretudo no ambiente rural. Mas o governador, ele identificou, né, é sabido por todos, que há uma demanda muito grande por regularização fundiária também nos perímetros urbanos. Então a gente começou a desenvolver uma aproximação com vários municípios para ajudar no processo de identificação de perímetro urbano e regularização de lotes urbanos. Em Teresina, a gente já herdou um projeto piloto ainda da gestão do nosso amigo Chico Lucas, que foi diretor do INTERP, um projeto piloto no bairro Real Copagre, que consistia em quê? Na identificação dos moradores, na identificação lote a lote dentro daquela área, que é um terreno do estado do Piauí. E a gente vinha amadurecendo esse projeto, né, já que a competência institucional e legal para regularização urbana é das prefeituras, mas a gente teve uma decisão importante do Tribunal de Justiça, um programa Regularizar, que é do Tribunal de Justiça, o Poder Judiciário, que ele permitiu a entes públicos desenvolverem projetos que possam ser submetidos ao Poder Judiciário. Vai lá o juiz, estuda toda a situação, o projeto, sentencia e autoriza que o cartório abra as matrículas em nome das famílias, né? Que no caso particular do Real Copagre, são 220 famílias morando e que já moram há mais de década. Bem, essas famílias, presidente Rodrigo, como é que elas devem proceder? Elas vai ter uma busca ativa? Elas foram previamente cadastradas? Tem algum local, algum canal direto que elas precisam acionar para ter de fato o seu documento, da sua casa, do seu imóvel? Ari, esse foi um projeto piloto. A verdade é que o governo do estado, ele ainda está estudando a melhor forma, está em desenvolvimento um programa maior para focar na regularização urbana. Esse projeto do INTERP, ele foi piloto, porque nós temos também dentro do governo do estado a ADH, que desenvolve ações nesse sentido. Nós temos também a Secretaria de Administração, que tem algumas ações nesse sentido. Então o governo ainda está desenhando melhor esse formato. Mas hoje, de fato, nós já temos no INTERP algumas dezenas de solicitações de vilas, de áreas aqui dentro da cidade de Teresina. Por exemplo, nós temos já a Vila Nossa Senhora de Nazaré, que é vizinha a Real Copagre. Nós temos a Vila Embrapa também na região norte da cidade. Nós temos a Vila Bandeirante, tradicional na cidade, que já está também buscando o INTERP. É importante que as associações, de forma organizada, façam essa solicitação por ofício, né? E hoje isso acontece ao INTERP, mas na medida que esse desenho institucional for amadurecido pelo governo do estado, aí sem dúvida alguma a gente vai comunicar com mais clareza, né? E ressalto, importante papel e parceria do programa regularizado do Poder Judiciário, né? Que quem foi de fato que vai tornar mais célere esse processo de regularização urbana, especialmente na capital Teresina. Então tá aí, os moradores do bairro Real Copagre terão finalmente seu documento. E a regularização nos demais 223 municípios do Piauí? O que você pode adiantar aqui para a nossa audiência?
Ari, nós temos uma meta ousada. Nosso governador, várias vezes, ele tem falado que o Interp, durante os 4 anos de mandato, ele deve entregar aproximadamente 100 mil títulos. Nós já entregamos alguns milhares nesses meses, na cidade de Itaueira, Amarante, União, Bom Princípio. Vamos entregar agora também Canto do Buriti, Lago Alegre. Nesse momento agora, nós temos 10 equipes do Interp viajando o estado, fazendo georreferenciamento, cadastro de famílias, comprovação de uso, que é importante que se fique claro que o Piauí ele tem uma legislação criada em 2019, mas que ela é moderna no âmbito nacional. Ela traz clareza sobre quais são os critérios usados para a gente promover a regularização fundiária. A regularização fundiária é o quê? Identificar pessoas que ocupam áreas públicas para poder dar a elas um título. O título é exatamente a transferência de um imóvel, de um terreno, que é do Estado para o particular que ocupa. E a gente está fazendo isso com muita responsabilidade, muito profissionalismo e planejamento. A gente vai entregar muito resultado nos próximos anos. Estou conversando com o diretor-geral do Interp, responsável pela regularização fundiária. Que a regularização fundiária, para você que não entende, é o seguinte: você mora no imóvel que você comprou, mas você não é de fato dono dele se você não tem um documento, a escritura que lhe dá posse. Então, ali é uma segurança jurídica que você tem para efeito de venda do imóvel, de herança, inclusive. E é esse trabalho que ele vem fazendo. O Piauí comeu poeira ao longo de décadas em relação a esse assunto. Nunca foi dada a devida importância. E agora o Rodrigo está tentando recuperar esse tempo perdido e acelerando, colocando ali o pé no acelerador para você ser de fato o imóvel do local onde você mora, dono do local onde você mora. Porque aqui em Teresina, se eu disser para vocês a lista de bairros famosos, antigos, onde as pessoas não são donas dos imóveis, você cai para trás, né? Então, além do Real Copagre, esse trabalho vai prosseguir também aqui em Teresina. Rodrigo? Isso, em Teresina a gente vai ter um esforço especial para identificar especialmente ocupações que foram feitas no passado em áreas que pertenciam ao Estado. O Estado vai identificar, classificar, cadastrar essas famílias, identificar lote a lote as áreas para dentro de critério, para dentro de transparência, fazer sobretudo essa questão que é uma justiça social. É importante que se diga, Ari, que tanto essa política de regularização urbana como a que já acontece no ambiente rural, quando a gente titula uma família, quando ela recebe o documento, recebe uma matrícula, ela passa a ser, ela passa a estar no radar de diversas outras políticas públicas. Por exemplo, quem vive no campo, ao receber o título, ele tem uma facilidade maior de, através de outros órgãos, outros poderes, outros entes públicos, receberem, por exemplo, assistência técnica, crédito, fora o que você já disse aqui, que é uma facilidade maior na transferência futura, na transmissão por herança, uma série de outros pontos. E é verdade que Teresina, sim, possui problemas históricos, né? E que bom que o governo do Estado está sensível a essa pauta e conta com a parceria importante do programa Regularizar do Poder Judiciário para resolver esse problema que é histórico, né? E nos municípios do interior a gente também está dando todo um suporte às prefeituras. Hoje, por exemplo, o Interp está com a equipe na cidade de Guaribas, que a gente está ajudando nesse processo de regularização urbana naquele município, o que já fizemos mês passado na cidade de Nossa Senhora de Nazaré, que pertinho de Campo Maior, por exemplo. Muito obrigado, Rodrigo Cavalcante, do Interp, pelas suas informações. Bom final de semana. Obrigado, forte abraço, a gente segue à disposição. E olha...